Isso, Alice, estudante aqui da escola também, de 16 anos. A menina que foi esfaqueada tem 15 anos, né? Foi, como a gente disse, foi socorrida. É, a gente ainda não tem muitas informações, Luares, porque nós estamos aqui aguardando. É, está acontecendo agora uma reunião entre Secretaria de Educação, os gestores de segurança de escola, os diretores da escola, tudo para entender realmente o que aconteceu aqui dentro, para que as informações, né, sejam passadas de forma correta. Nós temos aquelas informações primeiras que foram dadas ali por pessoas que estavam aqui no momento, de que esse adolescente de 16 anos teria esfaqueado a colega, né, o estudante aqui do colégio na Vila Alpes, de 15 anos, com uma faca de serra. Ainda não sabemos o porquê, como ele entrou na escola com essa faca, o porquê dele ter entrado com essa faca, o porquê dele ter esfaqueado a colega. Outras informações também que a gente tem aqui de pessoas que estavam presentes aqui é de que esse aluno, Luares, ele sofreria ali de transtorno bipolar. Talvez isso teria sido ali a causa dessa agressão. A adolescente de 15 anos foi socorrida, levada para o CAIS de Campinas para receber os atendimentos. Sobre o adolescente de 16 anos que fez e cometeu esse crime, nós ainda também não temos muitas informações. E lembrando, Luares, que por se tratar de menores, realmente as informações têm que ser bem apuradas, né, para serem passadas, claro, todo tipo de informação. Mas quando envolve, né, adolescentes, principalmente, e em escola, a gente sabe aí que infelizmente não é o primeiro caso que acontece em escola, de agressão aí por parte de alunos. Ô, Luares, eu busquei uma informação aqui também, de que quando aconteceu esse crime aqui na escola, né, quando o colega esfaqueou a outra colega aqui por volta ali de 9 horas da manhã, as aulas não foram interrompidas, continuaram normalmente, os alunos foram liberados no horário normal. Como eu disse, nós estamos aguardando aqui os responsáveis para que eles possam passar mais informações para a gente e qualquer novidade eu volto a te chamar.